Pra vocês virem bem cedinho, contornando as pedras do caminho, eu, a viola e Deus. Aô, quanta saudade do sertão. Sorteio meus cachorros no mato, capivara pulou na água num toque de dedo, eu vi a bicha pranchar. Com a mulher em casa não deu conta de me segurar. Maruco bateu em cima da mão, fica difícil do cavaleiro desocupar. Não há dinheiro e mulher bela no mundo que faça do rodeio o Marcinho largar. Vamos pegar o bicho, né? Vamos lá. Começar o dia, né? Começar o dia. Fazer um paeiro manuseado com arte aqui, pá. Ajeitar o dia. Ah, você foi um paeirinho também? Um paeirinho também. Ô Márcio, e essa é mula? Que você trabalha com mula? Mula. E é sua ou é de alguém? Não, é minha, né? É sua? Minha. Você anda com a sua porque aí você já conhece ela, é isso? É. Aí a minha já... Eu mesmo mansei, né? As duas, né? Ah, isso que eu ia perguntar. Já mansou ela. Aí ela já tá acostumada. Uhum. A gente costuma com o bicho costuma com a gente, na verdade, com, né? Certeza, é. Você mansou de pequeno ou mansou já de grande? Como que é? Não, eu peguei grande já. Ficou grande. É mais difícil, né, amansar de grande? É, dá uma trabalho, né, cara? Só que como eu já mexo faz tempo, então já tem... Já tem as manhas, né? Ô, Márcio, você tá puxando lenha dentro de uma plantação de eucalipto, é isso, né? Isso. Faz quanto tempo que você tá fazendo nessa plantação aqui? Nessa plantação agora, em agosto, vai fazer um ano. Um ano? Nessa plantação, mas ainda tem serviço para mais um ano e pouco ainda. Ainda tem mais serviço aí? Tem. E você tá fazendo sozinho isso? Como que é isso aí? Então, tem outro rapaz que corta e eu você... puxo e meu cunhado também puxa também, só que ele vem meio, mais pouco, sabe? Sei. Por causa que ele tem família pra lá, daí ele fica mais pra lá por causa das crianças dele. Agora explica uma coisa pra mim. Nós estamos no século XXI, né? Você tá fazendo um serviço que é uma coisa antiga que você não acha mais, né? Por que que... Por que que você tá fazendo, puxando no burro, na mula, né? Com a cangalha e tudo, se tem outros meios de fazer? Porque tem muitos lugares que trator não anda, né? Aí é só burro pra andar, né? Então é precisão mesmo. É precisão, né? Pra quem trabalhou, trabalha bastante. Porque o burro, na verdade, desde o começo da evolução do Brasil, é ele que leva o Brasil na costa, né? Como se diz, né? É. Então ele é um animal muito inteligente. Em muitos lugares o trator não entra, aí ele precisa ir. Aí é só no burro. Só no burro. E o boi de carro, né? Ah, o boi também vai. É. Só que daí, mas no lugar que você vai hoje, o carro não passa também, né? Não. E o burro ali só com a cangaia passa? O burro com a cangaia passa, ele anda ali. Legal. Você quer conversar agora ou vamos pegar lá? Não, vamos pegar. Vamos pegar lá primeiro? É, vamos pegar um. Tá. Outro. Porque eu vou perguntar bastante, vou perguntar o tempo inteiro pra você. Não, pode perguntar. Vamos lá, então. Você vai levando uma raçãozinha pra agradar o bicho, né? Pra agradar ele, pra pegar ele, senão não deixa pegar, né? E será que ele vai estranhar eu ou não? Acho que não, né? Se for filmar lá, você fica mais longe pra pegar, né? Ah, tá bom. Aqui deixa aberto? Aí pode deixar aberto. Aqui. O Márcio, você tá com quantos anos hoje? Hoje eu tenho 28. 28. E você tá nessa lida aí de puxar lenha, mexer com os burros, desde que idade? Ah, faz mais um pouco de 15 anos, mas eu conto uns 15 anos porque daí que eu comecei a pegar força, né? Uhum. Uns 13 anos mais ou menos que eu comecei a pegar força. Ué, mas antes você já ajudava, né? Eu já ajudava, eu só não conseguia arrear burro, mas eu puxava burro pra lá e pra cá, fazia umas coisas.
E com quem que você aprendeu a fazer esse serviço? Eu aprendi com o Chiquinho lá da Pedra Branca. Lá que mora vizinho meu lá na Nazaré Paulista. Nazaré Paulista. Você nasceu em Nazaré, não? Não, nasci em Santa Isabel e moro em Nazaré Paulista. Santa Isabel. É. E o pai seu, a mãe é da roça, não? Meu pai da mãe é da roça também. E esse foi o primeiro trabalho que você fez ou antes você já ajudava em alguma outra coisa? Eu acho que foi o primeiro trabalho que eu fiz. Primeiro trabalho. Mas já fiz muitos outros tipos de trabalho também. Roçar, carpi, fazer cerca. E você foi na escola, não? Como foi? Fui, terminei o ensino médio. Terminou o ensino médio? Terminei o ensino médio. E aí você preferiu ficar na roça do que na cidade, então? É. Por que essa preferência? Conta pra mim. Eu acho que a vida na roça é outra coisa, né? Eu também acho, mas o que que essa outra coisa é melhor que a cidade, então? O que é bom? Eu acho que é questão de tranquilidade, de segurança, né? Porque a violência tem em todo lugar, mas acho que na roça acho que ainda é mais sossegada ainda. Uhum. Eu concordo com você. Mas na roça é sossegada. Uhum. Rapaz, e você fica sozinho esse tempo aqui? Você não volta pra sua família, pro pai, pra mãe? Como que é? Não, mãe eu não tenho, na verdade. Minha mãe faleceu faz 10 anos, né? Certo. Aí tem meu pai e meus irmãos que moram lá. Uhum. Mas eu vou lá uma vez por mês. Uma vez por mês. Cada 15 dias, 20 dias. E você dá dinheiro pro pai ainda ou não? Se ele precisar, eu dou, mas... Se ele precisar. É. Agora já é seu, já. É, agora é meu. Mas de primeiro era você dava pro pai? Só se precisasse muito, mas ele nunca pediu pra mim também. Não? Não. Não, porque na roça o costume é, né? Quando costume era pedir, né? Não, de pequeno, do dinheiro, a criança trabalhava e dava pro pai, né? Dava pro pai, mas meu pai nunca pediu, não? Não. Não. Sempre ele confiou que você ia gastar bem ia o dinheiro, gastar bem, então. É. E você nunca quis casar? Não, eu namorei umas vezes, não deu certo, então estamos aí. Tá tranquilo. Certeiro, mas... Tá bom. Mas você tem planos pro futuro, não? Então, eu pretendo, sei lá, fazer um... E é uma profissão mais que judia menos da gente, né? Que a profissão de tropeiro também não é fácil, não. Não é fácil, né? Quem trabalha nessa lida aí sabe que não é fácil, que é um serviço bruto, serviço pesado. Com certeza. Mas você dá esse nome, então, de tropeiro, pô, que você faz? Tropeiro. E as pessoas reconhecem. Quando reconhece. Fala tropeiro, já sabe o que que é. Sabe o que que é. Uhum. É mexer com mula, com burro. Com burro, mansado. É mexer, né? Mexer no geral. É, no dia a dia. Aham. E traia, você sabe trançar alguma coisa, mexer com couro? Sei trançar também. Sabe? Faço algumas coisinhas. Ah, mas você faz conserto ou você faz peça mesmo pra vender, se precisar? Não, faço peça também. Faz peça inteira? Faço. Uhum. Tem muito o que aprender, né? Que essa coisa de trançado, trabalhar com artesanato, assim, tem muita coisa. Tem, né? Muita coisa, é verdade. Mas um pouquinho de coisa a gente sabe fazer. E lidar o couro, assim, tirar do... Esquinar, tirar o tento. Isso, tudo isso. Não, mas curtir. Assim, de tirar o couro do animal mesmo, descarnar tudo, aquela coisa. Você faz isso também com o couro cru? Faço, faço. Mas você foi aprendendo isso aí, tudo fazendo? Isso aí, as coisas que eu sei, assim, a maioria, eu sempre aprendi com gente mais velha que eu, né? Gente que tem mais experiência, né? Com certeza. A gente tem que dar ouvido para as pessoas mais velhas, que eles têm muito o que passar pra gente, ensinar pra gente, né? Olha o que você tá falando, eu acho tão importante, cara. Porque os professores estão tudo aí de graça para nós, né? Então, o professor tá aí, é só a gente dar ouvido e escutar o que eles têm para falar, que eles são muito mais experientes que a gente, né? Com certeza. E é isso aí. Eu acho que esses jovens de hoje em dia têm muita oportunidade para aprender, são muito inteligentes, mas estão perdendo a oportunidade de aprender, né? Com os velhos que estão aí, né? É. Às vezes vai numa escola, numa faculdade, não ensina tudo o que eles precisam ensinar, aprender, né? Uhum. E eles saem com o vô deles mesmo, às vezes, um tio mais de idade, e não estão desperdiçando essa oportunidade de aprender, né? Mas tá aí. Tá aí, né? Uma dica pra você. Olha, você deu a melhor dica do vídeo já, viu? Logo no começo. E cadê os bichos? Agora é o seguinte, agora se você quiser desligar e esperar um pouquinho, porque eu vou... Tá bom, não, vai lá. Eu não sei se vocês estão nesse passo ou estão pra cá, então eu vou dar uma olhada aqui. Eu vou filmar você indo atrás. Eu vou fazer uma cena. Ah, posso ficar aqui? Ó, não, pode vir aqui, é só a hora que eu for chegar pertinho. Ah, o pertinho que eles estranham. Tá bom. Nossa, que grota gostosa aqui, hein, rapaz? Lugar gostoso de fazer uma casa. Ali tá terra planada, ali em cima, não? Não. Nossa, mas é plano ali, engraçado. É plano. É plano natural. É. Mas esse casal de pessoa que é o Chico e a Ditinha, eles me criou, eu fiquei na casa deles. Porque assim, eu ia na escola cedo, estudava tarde. Aí eu ia cedo com ele trabalhar com tropa. Vinha cedo com ele trabalhar, daí dava umas 10h30, 11h, ele falava pra mim, vai pra escola estudar.
tem que estudar, rapaz, tem que estudar. Sempre falou pra mim, você tem que estudar. Uhum. Aí eu ia pra escola, de tarde voltava de novo, ia na casa dele dormindo, outro dia cedo ia trabalhar, 10 horas ia pra escola. Todo dia assim, semana inteira. Você trabalha? Eu trabalhava na tropa e não perdia dia de aula. Cê, as duas coisas que fazia. É. Acho que eles estão pra lá, pro outro lado lá. Quer voltar pra lá? É. Então vamos. Vocês ficam aqui sim. Estão dando baile em nós hoje, hein? É, tem dia que o bicho não tá muito querendo trabalhar não. Mas daqui a pouco nós já acha. E o que que você dá aí pra atrair eles aí? Ah, milho? Milho? Milho. É. Milho, farelo. O bicho tem que cuidar bem, né? Porque é um companheiro de serviço da gente, né? Querendo ou não, né? Ah. Você tem que cuidar bem dele, né? Eu já vi muitos burros bem mal cuidados aí, com pisadura na costa. Eu acho que não é muito certo isso, né? Ah, mas você tá explorando aquilo que tá te dando seu sustento aí. Uma hora vai falhar, né? Então. Mas precisa estar sempre atento, né? Arrumar uma cangaia, arrumar uma coisa ou outra. Ferrar os burros, meio difícil andar sem ferradura. É você mesmo que ferra? Eu mesmo ferro. Eu até aprendi a ferrar por causa disso mesmo. Ah, pra porque não daí, depender dos outros. Não ficar dependendo, aí todas as coisas que tem que pagar é complicadão, né? Aí aprendi, eu já aprendi uma profissão, ferro pros outros também, né? E vai já indo. Vai ganhando mais um pouquinho. É. Você tá vendo se você tá escondido aí no meio do bambuzeiro? É, às vezes fica quietinho aqui no meio do bambu aqui, a gente não vê. É, porque ele só chama burro, mas de burro não tem nada, né? Não tem nada, quem conhecer melhor os burros vai mudar seu conceito, porque ele é muito inteligente. Que saíram na porteira lá, por isso não achava. Ele estava lá na beira da estrada. Ah, é? Acho que a hora que você passou, você viu ele. Você, olha só. Você deve ter visto. É, eu não sabia. É. Não, mas eu passei de noite, como não dá pra ver, não. É, também não dá pra ver. Mas deu trabalho pra achar, hein? Pois é, ó, ficamos quase uma hora procurando, né? É, quase uma hora. E com esse seu Chiquinho, você aprendeu alguma erva, alguma coisa, tratamento mais de mato para criação ou não? Eu aprendi a dar o gentivo, né? Que é? Gentivo. Gentivo? É, uma sementinha. É uma sementinha amarga? É. Ah. Gentivo e a paia de pinhão torrado com sal. Paia de pinhão torrado com sal é tipo um sal mineral, né? É. E esse gentivo que você chama, para que é? Para limpar o pelo, para limpar o bicho? Como que é? Para tiro, né? Pra quê? Pra garrotilha. Garrotilha? O que é garrotilha? Garrotilha é uma gripe que dá na criação, né? Aham. Uhum. Você dá 7 sementes de gentil em seguida, sabe? Uma semente por dia. Sei. E você deixa 40 dias ele parado. Pra ele descansar, né? É, ele é meio ruimzinho de comer porque é amargo. É amargo pra raio. É. Mas você sabe encontrar esse gentil na mata, não? Sei, eu tenho em casa ali. Você né? Tem? É. Eu já comi esse negócio aí, sementei, né? Botei na boca. É a coisa mais amarga que eu já comi na minha vida. É amargo pra caramba. Mas é bom, né? Mas o que é? Um cipó? O que é? É uma sementinha vermelha que dá assim, tipo um grão de café, mas um pouquinho maior, sabe? Um pouquinho maior, ele né? Ele dá no cipó. É dar no cipó, né? Dá no cipó. Eu nunca vi essa planta. É, só que ele só dá em meio de fevereiro, né? Ah, no meio de fevereiro que tem que achar? É, ah, só meio de fevereiro. Que legal. Porque é pouca gente que sabe isso aí. É, então isso aí também eu já aprendi com pessoa mais velha. Foi com o seu Chiquinho, não? Não, foi. Esse aí ele tinha falado pra mim já também. Aham. Uhum. Aí que ele me mostrou a semente, falou da época certinha. Aham. Uhum. O jeito de dar um remédio foi o Hélio, um colega aqui, vizinho aqui. Sei. Aqui você aprendeu isso aí? Aí a época certinha dá, o que tem que fazer, tem que deixar resguardar, né? Uhum. Aí foi ele que sim. Ele é remedeiro também, né? Ah, é? Esse Hélio? Ele mora por aqui? Mora. Ah, eu vou querer conhecer ele. Então, ele é remédio. Ah, que legal. Mas ele conhece remédio para criação ou conhece remédio para gente também? Para gente, para tudo. Opa, pra será tudo. Que ele faz garrafada, essas coisas? Eu acho que deve fazer, sim. Ele mora aqui perto? Mora. Ah, eu vou atrás desse homem aí. Então. Ah, eu acho tão importante isso, rapaz. Então, tá acabando, né? A cultura, se largar, vai acabar, né? Se largar, acaba. É. Mas se depender de mim, eu quero divulgar muito isso. Então,
E lembra mais alguma outra coisa que dá para criação que acha no mato, não? Que acha no mato? Tem o peão de porco, né? Que é para verme, né? Peão de? De porco. De porco? É. Tem uma sete grãozinho dele e põe na ração que é para verme, cara. Para verme. Ah, bom para verme, aqui no pelo. Ele é bom. Esse peão de porco eu não conheço, nunca ouvi falar. Eu peço, pode deixar. Você dá ração todo dia? Dou ração todo dia. Tem que tratar o bicho, não aguenta também, né? Pois é. Quando tá trabalhando, tem que tratar bem, né? É. Vamos ver, esses burros trabalham todo dia, não tem um machucado na costa. Tudo. Mas como é que você faz isso aí? Você não. É o jeito de colocar a cangaia, não? É, você tem que ver sempre se a cangaia tá limpinha, se não tá muito murcho, só dor pra. Ah, tá. Pra, se o suador tiver murcho, aí quando você carrega, começa a pegar ele. Começa a pegar. Aí começa a pisar ele, machucar. Mas o suador é feito do que tem um capim lá dentro? O que que é? Não, lá é algodão. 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 Então se o algodão começa a ficar mais. É, compactado. Às vezes rasga a cangaia e começa a sair algodão, você não nota. Ah, aí quando tá. Você vê, já tá murcho, já tá na pegar. Madeira já. É. Então você Legal. Tem que estar sempre notando, como você está mexendo tudo isso, vai notando Legal. Isso aí, né? Então isso que é o suador, falei pra você. Você tem que ir notando se ele não tiver murcho. É. Senão ele vai. E aí se tiver murcho, você mesmo abre costura e coloca. É. O que você coloca aí? Algodão? Coloca mais algodão. Mas é algodão comum? Esses algodão. Hoje em dia tem muito algodão de tecelagem, né? Sei. Mas antigamente pegava esse algodão de brecha aí, de tabua. Ah, da tabua. Uhum. Aquele algodão da tabua que fazia. Sei, aquela fazia, paina, né, que eles é. Falam. Então, antigamente fazia daquilo. Ah, esse aqui que você tá falando. É. Esse aqui é industrial, né? É. Então, você perguntou do que o Chico tinha me ensinado, ele ensinou mais um remédio pra mim também, de curar a broca, sabe? Você sabe que é broca? Que dá no casco. Ah, no casco, sei, então, sei. Tá a informação no casco. Aí você esquenta a gordura de porco. E limpa bem o lugar ali, esquenta a gordura de porco, coloca dentro daquele buraco ali. Só gordura de porco, só sem gordura. Nada? É. Bem quente e coloca ali ele, cicatriza. Será que queima, afoga, broca, alguma coisa? Será que é? Acho que deve matar aqueles fungos que tem dentro, bactérias, né? Uh-huh. Que é uma bactéria que cria aqui. Ah, é uma bactéria a broca. Aham. É. Uh-huh. E tem que ser quente? Tem que ser quente, tem que ser fervendo mesmo. Aham. Uh-huh. Então ele deve ser igual a uma micose, né? É. Como se dá uma micose na unha da gente, né? Certo. É a mesma coisa. Então, você tá dando milho com... Farelo. Com farelo. É. Farelo de trigo? Farelo de trigo. Aham. Uhum. Ah, essa parte é importante, né? É, porque às vezes tem um carrapicho, uma coisa, né? Começa a pegar, né? Isso aí você faz todo dia? Tem que fazer todo dia. Se o animal for muito bravo também, quando você começa a amansar ele na cangaia, se for fazendo isso aqui todo dia, ele acostuma. Ele acostuma, né? Essa mula aqui tá com 60 dias que eu tô mexendo na cangaia. Ah, só 60 dias? Só 60 dias. Esse aqui já tem um ano já. Aham. Uh-huh. Eu acho que ele encara igual se fosse um carinho isso aí, não é não? Diz os mais antigos, as pessoas mais antigas, que o burro gosta mais da raspadeira do que do milho. mas tem uma sabedoria nisso, viu? Porque tira, acho que tira a cosca, o bicho se sente agradável, né? Com certeza, Eu acho que é igual aquela coisa que fala, nem só de pão vive o homem, né? É. Tem que agradar de outros jeitos. Aí quando chegou aqui era assustada pra caramba também, agora... Já, tá tranquilo. Tá sossegadinho. Isso aí ajuda a tirar carrapato também? Ajuda também. Mas é mais pra tirar... grande, é mais carrapicho. Carrapicho nessa época, você junta muito carrapicho. Ah. Se você colocar a cangaia em cima daqui, ele vai ralar. Vai machucar, vai ralar, né? Acaba pisando. Então você passa essa raspadeira mais no lugar que vai ficar a cangalha mesmo, né? É. Aqui no caso, aqui no lombo e aqui porque vai a retranca, né? Aí vai a retranca, aí tá. Aí se estiver pegando aqui, ele machuca também, né? E essa cangalha aí, essas duas cangalhas, você comprou, trocou, barganhou, como foi? Não, eu comprei. Você comprou? Nova? Comprei, mas eu sei fazer também. Você sabe fazer? Sei fazer também. Porque isso aí tem uma armação agora de ferro que a turma faz, não é? Eles colocam a chapa de ferro, mas é de madeira, né? É de madeira. De madeira. Mas que madeira que faz? Como é que você acha madeira naquela curvatura lá? Como é que... Na verdade não acha, você pega uma madeira reta, né? Daí você vem com aquela maquininha tico-tico e vem recortando. Ah, você vai recortando. É. Tá.
Aí seria recortando. Pois é, mas eu acho que antigamente eles achavam a madeira torta e devia ter uma madeira que já era própria pra isso, né? Então, eles usavam muita fruta de cavalo, né? Que é própria pra fazer pau de cangai, né? Você fala fruta de cavalo? Fruta de cavalo. Então, eles usavam muito pra fazer pau de cangai, essas coisas que é forte, né? E já vem no formato a forquilha, né? Não, eles trabalhavam bastante ainda no pau. Ainda trabalhava, tinha que trabalhar. Mas você viu? Você chegou a ver fazer? Então, lá em perto de casa, quando eu vi esse vizinho fazendo lá, ele fazia no formão. Mão, é, na mão mesmo. Na mão mesmo. Já tinha mais ou menos a forma, ele ia dando uma acertada, ele, né? Tinha um gabarito, daí ele vinha. Ah, no gabarito. Ele riscava naquele gabarito e vinha devagarzinho. Aham. 15 dias pra fazer um pau de cangai. E hoje em dia, em 2 dias você faz um pau de cangai. Pau de cangai que você chama? É. E o suador também é facinho de fazer também. Você já fez, não? O suador eu fiz bastante, eu fiz pra vender, fiz pra mim usar. Aí você enchia com esse algodão industrial aí? Industrial. Uhum. Aquele de panela era bem mais trabalho, né? Daí. Nossa, com certeza. Aí eu ia na firma lá e arrumava lá. E comprava lá. É caro só, né? É caro? É caro, por quilo. Por quilo. Você não deixa no trabalhando ver que dá uns pulos, né? Ela ainda dá uma estranhada na hora que você vai botar a cangalha? É. Olha pra você ver, eu coloquei a cangalha e não coloquei retranca ainda, porque eu aperto aqui primeiro, se ela quiser dar uns pulos, ela não vai derrubar a cangalha, entendeu? Não tem perigo de quebrar o pau de cangalha, entendeu? Ah, tá. Primeiro você amarra aí, como fala lá, isso aí, na barriga? É, barrigueira. Barrigueira. Né? É. Aí você aperta aqui primeiro, depois você coloca a retranca, porque se ela dá uns pulos, derrubar a cangalha, é capaz de quebrar o pau, né? Quebrar. Tudo coisinha simples, mas é. Mas tem o motivo de fazer, né? Quem não sabe vai apanhar. É, às vezes pode deixar quebrar um pau de cangalha, né, bicho? Como esse aqui tá amansando, ele dá uns pulos, né? Tá certo. Tem umas turmas que tem mania de trançar o rabo, né? É. Mas é pra boniteza só, né? É, o burro de sela, eles costumam muito trançar o rabo, amarrar o rabo pra... Você tá andando com ele assim, ele passa na poça d'água, daí molha o rabo, sabe? Ah, daí joga pra cima. Se ele fizer assim, não suja a roupa de não quem tá. Não suja a roupa, ah, tá. Por isso que ele amarra o rabo. Geralmente ele está no dia que vai, veste a melhor roupa, não quer sujar, né? É, quando vai pra cavalgado. Cavalgado. Tá, firmeza. E isso que você tá colocando agora, como é que você chama? Isso aqui é gancho, né? Gancho. É. Ali, aquilo também é gancho que tá ali na parede, aquilo, né? É gancho também. Gancho também. É. Mas você só usa... Só que aquele lá é de madeira nativa, né? De... Sei, esse aí não. É caibro feito, né? É de caibro, é mais resistente, né? É. Rapaz, você sabe que quando eu vejo isso aí eu fico até emocionado, viu? Porque isso aí é uma coisa que parece que é lá de outros tempos, né? É muito antigo o serviço, né? É. Não é que eles gostam, né? Essa mulher aqui ficou doente, garrotinha, sabe? Inchou toda a garganta, a cara dela. Aí eu fui lá no L, lá nesse L que eu falei pra você, ele passou o remédio pra mim. Tem até a semente ali. Você conhece a semente, né? Eu conheço, mas seria legal você mostrar, porque acho que tem muita gente que não conhece. Então, você chama ela de gentivo, né? É gentil. Eu já escutei o povo falar gentil. Gentil. É, mas é a mesma, né? Porque é a mesma, o nome parecido, é amargo, né? Só que ela já tá seca, só vai dar pra você ver a semente, né? Mas mas a que eu vi também tava seca, é. É. Porque quando ela é nova, ela é vermelha, você falou? É, que daí a fruta dela quando tá madura é vermelha, né? Parece um café. Parece, né? Um café. É. Olha lá os concorrentes da comida lá, ó. Vem todo dia comer. Por mês a dona dá um pra nós comer. Ah, ela dá? É. É, ou se alimenta também, né? É. É justo também, né? É. Isso aí, esses ganchos foi você que preparou ou não? Não, esse aqui é do meu cunhado. Seu cunhado? É. Eu não gosto muito de gancho assim, sabe? Porque ele é mais fraco, né? Ele é mais fraco, se um burro der um tranco, não bater no capaz topo, de quebrar, né? Mas não aguenta o sapato dele de ferro. Mas eu vou falar um negócio pra você, ele é mais bonito que o outro, né? É, né? Ele representa que ele é mais antigo, né? Você sabe a madeira que é, não? Aqui é engazeiro. Ah, engá? É, olha pra você ver o peso dele. É levinho, eu tô vendo que é leve, é. Se fosse uma madeira
mais reforçado, talvez seria mais... Fosse um guatambu, assim, né? É. Você conhece esses pau do mato, assim, mais ou menos, não? Conheço algumas. Algumas. Mas você nunca mexeu com construção de pau-pique, não, né? Construção? É, eu fazia casa de barro, de pau. Eu morei 10 anos na casa de pau-pique. Ah, você morou 10 anos? Não, eu mesmo construí também. Ah, que legal. Morei 10 anos. Morei de 97 até 2007, acho. Aham. Uhum. E é o chão batido, tudo, não? Chão batido. Mas é coberto de telha ou de sapê? De telha. De telha. De telha. Aquelas telhas antigas, assim? É, aquelas telhas, dessa telha aqui. Ah, dessa aí é a telha francesa, né? Essa aqui é... Essa aqui é comum. Aí moramos 10 anos. E tinha, tinha banheiro na casa, não? Tinha. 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 É, hoje em dia tudo tem, né? É. Mas antigamente não tinha, não. Não tinha, antigamente não tinha. Então, peguei um pouco desse tempo ainda de morar em casa de pau-pique, porque a situação não era fácil, né? Aham. Uhum. Nós somos 5 irmãos. Aí só meu pai trabalhava, minha mãe trabalhava na casa. Olhava a sorteira, ela trabalhava na roça também, mexia com verduras, né? Uhum. Aí depois ela passou só a cuidar da casa, aí só meu pai trabalhando. Vocês cortaram os pau no mato? Como é que foi? Você lembra? Nós cortamos. Cortaram os esteios, tudo? Saguaragi, nós fizemos Saguaragi. Saguaragi? É. Ah, os esteios de Saguaragi. Saguaragi. Tá. Tanto que as paredes caíram depois que nós saímos de lá. E o Saguaragi ficou? Ficou em pé. A madeira é boa pra caramba. E os caibros eram qualquer pau? Os caibros era cortado na minguante, né? Pra aguentar mais. Pra aguentar mais. Quando a madeira é cortada na minguante, ela aguenta mais. Aham. Uh-huh. Aí, aguentou bastante tempo. Mas você lembra que madeira que era ou não lembra? Não lembro. Tinha várias qualidades, né? Mastreiro, Capororoca, é, tinha. João de Oliveira. É. João Oliveira eu cortei um pouco, porque ele pudesse mais rápido. Ele Mas tinha também. Legal. Tinha vários tipos. Tem vários tipos retos, assim, né? E vocês amarraram com arame ou amarraram com cipó? Amarraram com cipó. Cipó? Cipó. Qualquer cipó ou era, tinha um certo, você lembra? Eu não lembro qual a qualidade de cipó que era, que o meu pai que cortou, né? Mas, o pai que cortou. É. E ele abriu o cipó ou ele já cortou na grossurinha? Na grossura, cortou na grossura. Cortou na grossura já, né? Aí passava aquela taipa, né? Que fala, né? Um barro branco, né? Isso era quando acabava, né? É. De reboque. É, depois, E vocês fizeram a armação de bambu ou foi com vara? Como que foi? Não, armação de bambu. De bambu. Bambu. Tá. Os barrotes, né? Os barrotes, Aí você faz uma, por exemplo, uma camada, deixa aberto assim, e aqui você, desse lado aqui você põe outro tapando aqui. Isso, intercalado, né? É. Tá, aí você bateu o barro lá, não cai, né? Aham. Uhum. E aí fizemos lá. E vocês fizeram, era 5 irmãos, mais o pai e a mãe? Ou chamou mais vizinhança, como é que foi? Não, tem um primo só meu que foi ajudar. Foi ajudar. Né? Mas o resto foi tudo nós mesmo que fizemos. É, porque de primeiro a turma chamava todos os vizinhanças e ajudava, né? Mas lá foi um primo só. Aham. Uhum. Aí ficava, porque era moravam 5 irmãos, eu, meu pai, minha mãe e tinha uma avó minha que morava junto. A avó também. Era 8 pessoas, né, cara? E a cama dos 6 era de que jeito? Se era cama normal ou vocês faziam tarimba? Como que aí era? Fazia, né? Ficava os pau no chão, assim, 4 pau assim no chão. E daí colocava as varas, colocava aquela esteira, sabe, de tabu. Esteira de tabu. Quem fazia? A avó, a mãe fazia? A minha avó que fazia. De tabu mesmo? É. Daí dormimos um tempo assim, daí depois passou, o pessoal ia visitar lá e via a situação e tal, daí trazia colchão. Deram colchão, né? Aí foi ajeitando mais, né? Uhum. Ajeitando mais. Mas mesmo assim, né, ficou 10 anos morando lá sem energia, sem... Sem energia? Tinha água, tudo, água boa, água de mina, só que não tinha energia. Não tinha energia. Era lamparina. Lamparina. É. Mas isso foi agora, né? Faz 10 anos. Faz 10 anos. É. É. Agora tem que deixar de comer. É. Agora tá acabando de comer, né? Comida. Então agora você vai preparar outra farofa pra nós comer lá em cima? Vou fazer uma outra farofa, hein? Legal. Um pouco de gordura de porco aqui, né? Ah, agora você vai usar gordura de porco. E esse porco aí, de onde que é que foi a gordura? É do... É daqui? É daí mesmo. A turma? O rapaz ali comprou e deu pra mim um pedaço e a gordura também. Ah, ele deu um pedaço com gordura? É que eles não comem gordura, né? Porque eles têm problema com colesterol, né? Não, mas isso aí é história, viu? Essa história que gordura de porco faz mal, isso aí é muita história. Não, mas a gordura não faz, só como eles têm colesterol, eles evitam, entendeu? Ah, entendi. A gordura não faz, essa gordura aqui é saudável. É a boa, né? É. Eu não troco uma gordura dessa, um ovo caipira por... Com certeza. Um ovo de granja, uma gordura dessa. Frito no óleo, né? É. Mas como é que você descobriu que isso aí é melhor? Ah, desde meu avô sempre cozinhava com isso, né? Meu avô matava porco, ele selava porco durante um ano. Aí chegava no final do ano ele matava e colocava, fritava tudo e colocava numa lata, assim. Uhum. Ficava aquela
Ficava carne pra comer praticamente o ano inteiro, né? Sim. E nossa, dava uns porcão, o quê? Quase 200 quilos, então, o ano inteiro? Uns porcos grandes. É. Porque criava, né? Comprava no comecinho do ano, matava só no final do ano. Nossa, um ano. Fiquei bem criado, né? Aí ficava lá na lata. Eu ficava até bravo na hora que nós chegava lá, ia na lata, pegava uns pedaços e falava, tem que regar. O velho era meio assim, sabe? Tem que regar aqui. Não, mas essa carne de lata, pra mim, é a carne mais gostosa que tem. Dá outro sabor, né? Nossa senhora. É outro sabor, né? Esse ovinho caipira você pega aqui mesmo? É. Eu ponho desde que tá lá. Trabalha rápido, hein? Estudo, né? Tô mais destreinado um pouco, mas bastava 2 minutos pra carregar um burro e apertar. 2 minutos? É. Você marcou no relógio? Marquei no relógio. Quanto de peso que aguenta uma mula dessa? Até uns 200 quilos, né? 200. Ah, gostei desse jeito de amarrar. Ô Márcio, mas esses troncos mais grossos aqui, foi você que trouxe na mula mesmo? Esse aí foi na mula. Nossa, quantos que dá? Dá uns 2 de cada um? Carrega 6. 6? 3 de cada lado? É. Caramba. Depende da hora, porque às vezes tem um que tá muito verde, mas né? Daí tem que carregar mesmo. Né? Ah, o mais verde, ele é mais pesado, né? É. Quantos metros você consegue carregar num dia, mais ou menos, né? Porque às vezes tá mais longe, né? É. Mas é. A base uns 13, né? 13? Se você trabalhar o dia inteiro. É, com 2 burros assim vai mais rápido, né? Por quê? Um descansa, o outro, como é que é? Não, porque daí vem mais lento também, né? E você não precisa trabalhar muito, né? Andar muito, né? Mas de todo jeito você tem que carregar, né? Mesma coisa de ter um, né? Eu ganho a vantagem na hora de... Por exemplo, eu veio com uma viagem que até eu voltar lá, tá os dois aqui, né? 2 viagens no caso. Ah, tá. Você enche 2 e traz os 2, tá certo. Porque esse aqui é acostumado, trabalha solto, sozinho. Aham. Uhum. Eu vou carregar ela agora pra você ver. E ele volta sozinho? Ela volta sozinho. Você pode falar quanto você ganha por metro ou você não quer falar? Posso. Aqui eu tô ganhando R$9 por metro. R$9. Mas só que cada lenha é lenha, né? Tem lenha mais pesada, às vezes é perto mais pesado, né? Mas você ganha a mesma coisa? Não, daí tem que valer mais um pouco, né? Mas quem que fala pra você? É você que fala ou o patrão sabe? Não, daí eu falo. Antes de pegar o serviço, já combino com ele, né? Ah, já combina. É. Por causa de estar mais verde, é mais pesado. Mais pesado. Tem que valer mais, né? Então, mas quanto tempo que demora uma lenha dessa pra secar, pra ficar boa pra queimar? Um,
se tiver época de sol bom, uns 3,5, uns 2,5, né? Mas tem que estar bem sol, né? Tem que estar sol. Tá leve pra trabalhar. Gostei desse jeitinho de amarrar, viu? Olha só. Tô atrapalhando aqui, não? Aí ela já vai sozinha agora. Aí ela fica do lado da última pilha sua? Fica perto de onde eu coloquei a lenha, né? Você trabalha todos os dias de semana ou não? Só quando chove que não trabalha. Só quando chove não trabalha? É, e sábado e domingo também não, né? Sábado domingo? Sábado você não trabalha também? Sábado não. Não? Não. E o que, que você faz no sábado e domingo então? Então, a gente tem cavalo pra ferrar, né? Tem os cavalos que eu amanso. Ah, eu tá. Eu não trabalho puxando lenha, mas trabalho em outra coisa. Ah, tá certo. Você não trabalha puxando lenha. É. E os outros trabalhos que você faz é ferrar e domar? E domar. Aham. Uhum. É. Legal. E aí você vai até que hora agora? Você começou praticamente 6 horas, cheguei lá na sua casa, né? 6 e pouco, né? Aí você vai até que hora? Até umas 3, né? Até umas 3. É. E que hora que você para pra comer? Na hora que tem fome ou tem hora certa? Na hora que tem fome. Na hora que tem fome, né? Não tem muito horário certo, né? E a comida que você traz, geralmente, o que que é? Então, eu trago uma comida tipo que não... Prefiro não trazer arroz e feijão, porque arroz e feijão, se você comer gelado, é meio... É mais ruim, né? Eu trago um... queijo, uma rapadura, uma farinha com ovo, um café, alguma coisa. E rapadura é qualquer uma ou você tem as preferências de... Acho que é meio qualquer uma, né? Meio qualquer. É. E o queijo é queijo branco ou é outro queijo? Queijo branco. Queijo branco. É. E ovo eu vi que você usa ovo caipira, né? Ovo caipira. Por quê? Ah, o sabor é diferente, né? Você colhendo ali, você sabe o que você está colhendo, né? O sabor é bem melhor, né? É, bem diferente. E por que que você usa banho de porco e o óleo de soja não? Eu não sei porque meu avô sempre usou isso daí, eu acho, na minha opinião, não sei, nunca pesquisei, mas eu acho que é mais saudável. Ah, você acha que é? É. Ah, você nunca pesquisou então? Não, nunca pesquisei, não. É, mas pelo que eu tenho ouvido falar do povo e das pesquisas, o pessoal que se alimenta bem, eles estão falando que agora a banha de porco é melhor, é uma das melhores gorduras que tem. Mais saudável. Mais saudável, é. Então eu tô no caminho certo. Você, né? Tá no caminho certo, eu pensei que você tinha pesquisado já, não, mas não. Eu nunca pesquisei, não. Não. Eu fui porque meu avô... As pessoas mais velhas sempre usou isso, né? Então essa foi a base da alimentação deles e eu tô seguindo isso, né? E tá dando certo, tô me sentindo muito bem, graças a Deus. Você já teve algum problema de saúde, não? Não, graças a Deus não. Nenhuma doença? Mas também você é novo, né? É. 28 anos você 28. Tem? Ixi, tem muito chão pra frente. É. Deus ajude que você continue com essa saúde e disposição, né? Amém. Amém, isso aí. Tem que caçar as coisas mais saudáveis pra gente, né? Com certeza. É uma vida melhor, né? Muito bom. Vamos dar uma paradinha pra almoçar, então? Quer um café? Não, o café pra mim, se eu comer, vai ser depois. Quer tomar um café? Não, não. Café pra mim depois. Deixa um pouco aqui. Divide. Oi, gente. Deus dividiu o pão, não quer nem dividir, né? Oh, nós vamos almoçar, dar uma paradinha, que é perto de meio-dia, né? É. Tá muito perto, mas... Né? Aí tem que comer alguma coisa. Vou comer uma farofa com ovo caipira, farinha de milho e banha de porco. Agora vocês podem imaginar o sabor que tem esse negócio, viu? Rapaz, obrigado por você fazer uma comida boa dessa pra nós, viu? Então, tem que ser comida forte. Ah, eu seguro aqui, eu seguro aqui. Tem que ser comida forte, não aguento. Tem que ser forte, né? Tá ruim, viu, gente? Tá ruim pra caramba.
Nossa, sobrou comida ainda, né? Não sobrou ainda. Tomou café da tarde. Você não é de comer muito também, não. É. Comer muito engorda muito, aí fica muito pesado. Aí. Eu também, se eu comer muito, aí fica mole. Né? Aí não funciona a segunda etapa do dia. Por isso que eu quase já não como pão por causa disso. Pão engorda muita gente. E não sustenta também, daí toda hora você tem que estar comendo dois, três pão. É. Quantos quilos você pesa? Uns 70? 63 quilos. 63? Quando eu montava em boi tinha 60 quilos. Aí é gostoso porque é levinho, né? É. Montar em boi não vira nada, é ingrato demais, né? Machuca a gente só. É, eu também acho, viu? Falar em machucar, eu tava pensando, eu ia te perguntar. Quanto tempo que dura assim um burro, uma mula, trabalhando? Você sabe? Se não for muito judiado, ele aguenta uns 30 anos, 35. Mas na lida? É, uns 35 anos ele aguenta trabalhar. É, porque teve um homem que falou que era menos tempo, aí depois outros falaram igual você, assim. É. Fala porque que... eu tinha um burro, ele tinha 28 anos de idade, trabalhava igual esses burros novos. Assim. Igual os novos? É, mesma coisa. E ele tinha 28 anos de idade, ele foi criado um homem na vizinha lá. Aham. Uhum. Deu como peidone. E assim, quanto que vale um burro, uma mula? Ou é muito pela idade, pelo jeito? Vai muito da bondade dele, né? Se ele saber trabalhar certinho, vai da idade. Mas um burro novo, e se for bom na cangaia, faz acho que 3,5, 4 contos. Com cangaia, né? Pra se, os bons, né? É. Mas você tá falando pra trabalhar com a cangaia, não é com a cangaia junto, né? Não, já ia já com a cangaia. Ah, com a cangaia. É. Ah, já com... vem a cangaia e o burro. Porque uma cangaia, ela completinha, ela tá fácil de mil, ela com gancho, tudo, R$1.200. R$1.000, você acha. E tem diferença burro e mula pra serviço ou é igual? Geralmente mula dá melhor. Dá melhor? É. Tanto faz na sela, pra lidar com gado, pra prova de marcha, pra cangaia. É porque será que ela obedece mais, é isso? Não sei por quê, mas geralmente mula dá melhor. Mula dá mais, melhor. É. E você tem preferência ou não? Eu sempre tive mula. Mula? É. E você, quando você vai comprar um animal, o que você olha no animal para comprar? Eu vejo se não tem machucado, vejo a idade, certo? E a idade é nos dentes mesmo? É. E vejo o porte dele. E tem que experimentar também, né? Tem que montar, ver... né? É. Montar ou fazer na... trabalhar? Ou põe na cangaia, né? Põe porque às vezes você vê ele bonito no pasto, tá gordo, mas você não sabe se é bom, né? Como que comporta no trabalho. Às vezes é bonito, mas não é bom, né? Como se diz, boniteza não põe na mesa, né? Mas você compra assim de um que aparece, assim, ou você vai atrás dos mais conhecidos? Como é que você compra? Eu compro mais de gente conhecida, porque essa questão de roubar de cavalo dá meio medo de comprar de qualquer um, né? Compra um que é roubado e aí então, aparece o dono, né? Aí você acaba sendo receptor, sobra tudo pra gente, né? É verdade. Então eu compro mais de gente conhecida. Às vezes paga até mais caro, mais de quem é mais conhecido. Né? Uhum, tá. Tá certo. Então compensa mais. O mais caro é melhor, né? O barato sai caro, né? O barato sai caro, é verdade. É. Não compensa muito. Você compra um bicho barato e roubado, daqui a pouco você perdeu tudo. Né? E aí vai dar mais um pega agora? É, agora vou dar mais um pega. Esse fardo, por isso ganhou o dia, né? É mesmo, né? Senão tá ruim o negócio. Me pergunta de onde venho, quem sou e o que faço para viver. Com orgulho e sem receio, no estilo Cheyenne vou responder. Sou caipira patriarca, adoro o meu país. Ponteando a minha viola, só canto moda raiz. Amo acima de tudo Deus e os meus pais. Viajo na garupa dos grandes profissionais. Viajando por este mundo, nada deixa no desprezo. Piloto num bruto 100% sertanejo. Amo o que faço, por isso trabalho bastante. Sou Marcinho dos Santos, o furacão bandeirante. Deus, quando andou no mundo, deixou a separação. Areia pra melancia, chapado pro algodão.
As loiras pro namoro e as morenas por paixão. Mas com quem que você aprendeu a amansar cavalo? Eu aprendi boa parte com esse Chiquinho. Com esse Chiquinho? É. Ensinou boas coisas pra mim. Que foi a pessoa com quem você começou a puxar lenha? Puxar lenha, morei na casa dele. E muitas aprendizagens foi, passou pra mim. E o resto com a vida depois aprendendo? Com a vida, isso você vai aprendendo na prática. Né? Legal. A vida é uma faculdade, né? Você aprende mais nessa faculdade do que na faculdade paga, né? Eu também acho. É. Eu vou fazer a última pergunta para você. Se você quiser falar alguma coisa, depois você fala. Mas para mim o vídeo já está ótimo já. Por que que você acha que eu faço esses vídeos que eu faço aqui? Eu acho que para mostrar a cultura e mostrar uma coisa que a gente está perdendo, que é essa coisa de antigo, né? E tem poucos que fazem hoje em dia, né? Então eu acho que você está de parabéns, tem que andar fazendo mesmo. Eu apoio o que eu puder, porque senão essa cultura nossa acaba, um dia acaba ainda. Legal. Você tá de parabéns pelo serviço seu. Tá bom, mas eu não perguntei pra você me dar parabéns, queria só saber o que que passava na sua cabeça. Então, mas é quando isso. Que a Edilma falou, né? Porque acho que foi ela que teve ideia, né? Uhum. A mulher do Carlão. Quando ela falou de fazer um vídeo com você, o que que passou na sua cabeça? Qual foi o filminho? O que que você teve de ideia? Então, eu falei, até que filme, história vai ser. Vai mostrar, vai passar pelo Brasil, pelo mundo, sei lá, né? Ah, então você gostou da ideia? Gostei da ideia, sim. Ah, legal. De primeira já gostei da ideia. De primeira já? É. Legal. Mãe, então acho que juntou a fome com a vontade de comer, né? Verdade. Espero que esse vídeo aí fazer muito sucesso, que você, a partir desse vídeo, também tenha, abra oportunidades, abra portas pra você. Obrigado. Falou? Nossa, eu fiz movimento rápido perto dele. Aí eu vou dar uns pulos ainda, mas... Ai, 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 ai. Então tá bom. Obrigado, então, mãe.